Coisa mais irritante quando você está assistindo o vídeo é ser interrompido por um anúncio. Agora, eu tenho um aplicativo chamado Oitube, que é completamente livre de anúncios e permite a reprodução de vídeos em segundos. Segundo plano, todo mundo que usou está dizendo que é o melhor app da loja recentemente. Baixe agora! Bye.